Olá, amigos, queridos da TV Nova Lourdes e demais redes associadas. Nós estamos dando continuidade aos nossos estudos, o Espiritismo, ao Cristianismo e Espiritismo, do livro de Leon Denis. E já estamos hoje no nosso encontro, hashtag quarto encontro. E a TV Nova Lourdes, que foi criada para iluminar os nossos dias, já completa 136 mil inscritos, o que representa um grande sucesso do movimento espírita no sentido de chegar ao coração das pessoas. Na semana passada, nós estudamos sobre a autenticidade dos evangelhos, que foi o capítulo 3. Nesse capítulo 3, nós sentimos assim na pele a luta dos primeiros cristãos e como os evangelhos permaneceram na terra. Os cristãos, meus irmãos, foram perseguidos, mortos, dados aos leões, aquela história toda que a gente já sabe, por 300 anos. Não são 300 dias, não. São 300 anos. Às vezes a gente quer reclamar de alguma coisa e não pensa a respeito da nossa própria evolução. E graças ao Edito de Milão, em 313, promulgada por Constantino, que era imperador do Oriente, eu coloquei esses dados aqui, que eu não entendia muito bem essa diferença entre Constantino e depois do imperador Teodósio. Então, aí eu fui procurar lá no Google e falou que o Constantino, que era o imperador do Oriente, ele conseguiu nesse Edito, são editais, Edito de Milão, aquele que ia falando em praça pública, assim, ele desenrolava um negócio, falava, segundo o imperador, ficou decidido que, aí ficou decidido que o cristianismo, no ano 313, que o cristianismo seria permitido em todo o império, então é permitido. Mas depois precisou de um outro édito. Esse foi na Tessalônica, Tessalônica ou Salonica. Esse foi promulgado pelo imperador Teodósio Magno, dizendo que a partir daquela data, 384, o Espiritismo se tornaria a religião oficial do Império Romano. E aí, Ricardo? Eu bem que eu gostaria, Leila, mas eu acho que foi o cristianismo. Aí eu falei o quê? O espiritismo. Desculpa, Quem Ricardo, dera. também. Não, foi o cristianismo, o cristianismo antigo, né? Foi. Olá, Leila. Vamos lá. Olá, Foi. Leila. Olá a todos vocês. Muito obrigado pela companhia de vocês em nosso programa. Obrigado, Leila, pela oportunidade de estarmos aqui com você. E o que aconteceu no início da construção do cristianismo como religião oficial foi muito mais um assunto socioeconômico do que propriamente um assunto teológico. Era do interesse do Império Romano ter uma religião oficial em que todos seguissem. E uma vez que o antigo paganismo, a crença de múltiplos deuses, se tornou ineficaz para a sociedade, primeiro com Constantino, depois com Teodoro, não, Teodoro, acho que foi. Teodósio Magnus, eles perceberam que isso seria de grande auxílio para controlar o império. O objetivo do cristianismo como religião oficial à vista desses homens era manter o controle sobre o império. Há de se lembrar que no ano de 300 e alguma coisa, no século IV, houve também uma grande peste em Roma.
E muito se falou que o culpado dessa peste não foi o cristianismo, mas a falta da crença do cristianismo. Então, foi uma medida para esse grupo de poder, muito mais um mecanismo de controle socioeconômico do que propriamente o auxílio do cristianismo. Mas devemos lembrar que nós somos humanos e estamos em constante evolução. E em 384, essa foi uma resposta às condições socioeconômicas da época. Então, adotar o cristianismo foi muito bom para os cristãos, mas também foi muito bom para o Estado, principalmente o Estado-nação romano. Ah, que Então, coisa nós ótima. devemos lembrar sempre o múltiplo aspecto dessas situações. Não foi porque os romanos acordaram para Cristo, mas eles acordaram para uma necessidade e essa necessidade foi atendida pelo cristianismo. Que linda essa história, meus irmãos, que todos nós deveríamos saber. E a gente é muito ignorante com relação a essa caminhada que o cristianismo fez pela terra, e graças a esse estudo do Leon Denis com o Ricardo, esse nosso doutor aí em história, nós estamos podendo abraçar esse conhecimento. E a primeira tradução do hebraico para o grego, por cópias, como falou Ricardo na semana passada, se constituiu na Vulgata, que ela foi modificada muitas vezes até chegar à atual configuração. Hoje nós vamos iniciar o capítulo 3, onde Leon Denis fala do sentido oculto dos evangelhos. Ele mostra, interessante, que existe realmente um sentido oculto que só os iniciados poderiam compreender. Diz Denis que uma certa escola atribui ao cristianismo e aos evangelhos, em particular, um sentido oculto e alegórico. O que querem dizer com isso, Ricardo? Por quê? Que sentido oculto seria esse? É o sentido que vem das parábolas e das histórias do Cristo. Era muito difícil para pessoas da época do Cristo, que tinham muitos problemas de entendimento, porque a grande maioria era analfabeta. Era muito difícil entender o que Jesus dizia. A parábola do semeador, ouvida pela primeira vez, ela é extremamente complicada. O homem saiu para semear, jogou na pedra, jogou na areia, finalmente encontrou terreno fértil. Se Jesus não explica logo em seguida a Madalena e aos apóstolos o que significava o semeador, fica difícil de entender. O Sermão da Montanha, ele também é de uma dificuldade muito grande. Ele tem um sentido oculto que vai se revelando à medida que nós vamos amadurecendo como espíritos e como sociedade. A sociedade da época era muito difícil entender a Boa Nova, os evangelhos. Ainda hoje é. Tanto que existem religiões, doutrinas que seguem o Antigo Testamento e evitam falar do Novo Testamento, devido à sua complexidade, à sua multiplicidade de entendimentos. E é esse o sentido oculto que está no Evangelho que nós iremos desvendar à medida em que nos tornarmos mais maduros como espíritos e como sociedade. É isso mesmo. E aí diz Denis que alguns diziam que a história de Jesus não passaria de um drama poético de fábulas e invenções. Mas isso é tão interessante que eu li um livro também que chama Jesus, esse grande desconhecido, foi de um pesquisador, jornalista lá do Vaticano, onde ele diz assim, que a Santa Ceia era uma, como é que chama? Era uma coisa poética, né? Era um simbolismo poético, porque
É tão bonito que parece assim uma dramatização, um poema. Então, houve assim muitos escritores que na época disseram que tudo aquilo foi montado para que as pessoas tivessem a certeza de que o profetismo estava certo quando falou no Messias. Eles fizeram uma montagem para que Jesus pudesse ser o Messias prometido. E aí, Denis também pergunta: se não foi Jesus, quais seriam os fundadores do cristianismo? Já que, como você disse, na época eram todos analfabetos, né, praticamente, e os ensinos com tanta profundidade, inclusive falado em metáforas, quem poderia ter sido fundador se não fosse o mestre, né? Fala um pouquinho sobre isso, Ricardo. Algumas pessoas criticam até a existência ou não de Jesus. Então eu recomendo eles lerem autores que não são cristãos, como Flávio Josefos, que escreveu os seus volumes, e Orígenes. Então, ambos eram escritores oficiais do Império Romano, tanto Josefos quanto Orígenes. E eles tratam de Jesus. Inclusive, há trechos em Josefos que alegam que foram adulterados, já que Josefos era judeu, ele não deveria acreditar em Jesus. Mas, segundo os autores à época, ele ficou muito impressionado com a história. Então, existe um trecho do livro de Josefo que é criticado em virtude, justamente das falas de Josefo a Jesus. Então, em primeiro lugar, Jesus existiu. É, Em só falaram segundo lugar, nele, né? os apóstolos nem todos eram analfabetos. Haviam aqueles que escreviam pelos outros. Mas à medida que os livros foram avançando, obviamente, os tradutores não eram tão eficientes em descrever ou copiar o conteúdo dos evangelhos, tampouco as cartas de Paulo. As cartas de Paulo foram muitas vezes copiadas para serem enviadas às diversas igrejas que se formavam na Ásia Menor e também em Roma. O que acontecia é que existe até uma frase em latim, né? Traduttore traitore. Ou seja, tradutor não confiável, podemos dizer assim. Porque os tradutores nem sempre eram confiáveis, porque também eram analfabetos. Esdras mesmo diz que ele foi, a princípio, um tradutor analfabeto até aprender a ler. Ele aprendeu a ler traduzindo, É, até porque transcrevendo. tem o analfabeto funcional. Às vezes ele sabe ler, sabe escrever, mas não entende nada, né? Ele Exato. não tem profundidade para compreender. Agora, vamos tentar entender o Evangelho hoje. O Evangelho que nós temos hoje é o Evangelho que nós necessitamos. Se hoje ainda é difícil entender aquelas palavras, por mais que ocorressem erros de transcrições, tais erros nos aliviam de um entendimento ainda mais complexo que deveria ser o Evangelho. Porque ainda hoje é muito difícil entender diversas mensagens do Cristo, a figueira seca, até mesmo as curas. As curas para o Cristo não eram curas simplesmente por curar, eram curas funcionais. Era um entendimento para que aquela cura servisse de algo para o futuro. O que foi o caso do cego de Betsêmani, que foi o caso da sogra de Pedro. Todas aquelas curas não foram aleatórias. Elas tinham um objetivo. Elas tinham uma consequência da ação tomada. Então, nós não podemos entender o Evangelho
como simplesmente eventos de milagres, né, que são coisas fantásticas, de passagens complicadas. Não, a gente tem que entender o Evangelho como um todo, cuja chave é: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém chega ao Pai se não for por mim. Então, se essa é a chave, ou uma das chaves, nós precisamos entender e vivenciar melhor o Evangelho. Essa é a questão de que nós devemos nos debater hoje. Não pela questão histórica apenas, historiológica ou historiográfica do Evangelho, mas sim do seu conteúdo e entender o que aquele conteúdo quer dizer, por mais que ele possa ter sido adulterado com o tempo. Mas a essência permanece a mesma. Isso é importante que o Ricardo está dizendo, meus irmãos, porque devemos estudar em grupo. E quando a gente estuda em grupo, por isso que o Espiritismo criou o estudo sistematizado da doutrina espírita. Quando você estuda em grupo, você tem a oportunidade de compreender um pouco melhor, de abarcar o conhecimento de uma forma melhor, porque você ouve a opinião dos seus irmãos, você ouve às vezes o contraditório. Se você tem alguma dúvida a respeito de alguma passagem evangélica, a gente para tudo aqui e vai atrás da sua dúvida, porque isso é importante para o nosso crescimento moral e espiritual. Diz Denis que naquela época o povo judaico era sombrio, exclusivista, em que reinava o ódio, o egoísmo. Então, a doutrina do amor e da fraternidade só podia ser emanado de uma personalidade sobre-humana. Ninguém naquela época, naquele nível evolutivo, teria condições de trazer esse conteúdo que os evangelhos trazem. A despeito de tudo, ele permaneceu na Terra. E a lição do Calvário é que eu acho a coisa mais fantástica que Jesus trouxe para o mundo. Porque realmente um espírito evoluído não precisaria passar por aquela dor moral tão grande, né? Digamos que a dor física, talvez ele tivesse como sublimar pelo estado avançado de espiritualidade do mestre. Mas a dor moral era muito profunda, sentia aquilo tudo, todas aquelas vibrações densas, aquele ódio, aquela pequenez. Mas ele passou por aquilo tudo para trazer a certeza da imortalidade. Então, isso é tão bonito. Fala um pouco das lições do Calvário para nós, Ricardo. Equivocadamente, muitos acreditam, né, que Deus veio nos salvar através do Calvário, das nossas dores através do Calvário. Não é bem assim. Ele foi demonstrar um exemplo de excelsa caridade. Até que ponto pode chegar a caridade ao próximo, dar sua vida? Esse é a parte mais sublime da caridade. Enquanto nós muitas vezes vivemos pessoas que lutam por terra, Cristo lutou pelas almas. Enquanto vemos pessoas que se agarram às coisas materiais, a demonstração do Cristo no Calvário foi justamente abdicar de todas as coisas materiais, até de suas roupas, que foram negociadas num jogo pelos soldados romanos. E mesmo diante do suplício, ele abnegou a necessidade de tomar algum anestésico, porque ele precisava estar com a sua mente sã, a fim de que pudesse estar em equilíbrio consigo mesmo. Então, ele é um exemplo de como nós devemos encarar a vida e encarar a morte. Ele sempre encarou a vida com otimismo, com suas mensagens, com seu exemplo, com a sua, muitas vezes, levando as pessoas a mudanças de paradigmas. E quando teve que demonstrar
tudo aquilo que ele exemplificou em vida, o Calvário foi um instrumento, infelizmente, necessário para promover o clímax, o ápice dessa caridade. Inclusive, caridade é essa que chega ao ponto de dizer: Pai, perdoa-os, não sabem o que fazem. Tamanha era em nosso primitivismo e ignorância. E ele, consciente a todo tempo, apesar de toda a dor e o afogamento que ele estava sofrendo ali na hora. Porque ali, a crucificação, além dele já estar com diversos problemas de hemorragias internas, é um processo de afogamento. Você vai afogando no meio do ar. É extremamente doloroso. E ele demonstra também no momento do seu retorno, ou seja, da sua reaparição, que ressurreição nada mais é do que a palavra reaparecer, quando ele reaparece, inclusive já como espírito materializado, ele pede para Maria não tocá-lo. Ele vai ao encontro dos apóstolos, eles trancados em um esconderijo, apavorados. Ele surge diante deles. Então, todo esse movimento do Cristo foi para demonstrar que a vida continua, mas ela não continua de forma que você vai para um céu ou um inferno, ou vai para algum lugar longe dos vivos, afinal, os vivos têm medo dos mortos. Não, os mortos estão conosco, eles estão à nossa volta, eles estão nos auxiliando, nos atrapalhando, dependendo dos nossos méritos ou deméritos que adquirimos durante todas as nossas existências. Porém, os méritos têm muito valor. E à medida que nós valorizamos esses méritos, entendemos, praticamos a caridade como Cristo nos ensinou, somos exemplo, fica muito mais fácil que os deméritos fiquem para trás e os méritos se ampliem cada vez mais. É isso que o Cristo quis demonstrar no Calvário. E Denis continua dizendo: tudo nessa doutrina era feito para mover os corações, para arrebatar as almas, até o sentido oculto, porque Jesus falava muitas vezes por parábolas. Todas as filosofias, lembra Denis, e as religiões da antiguidade mantinham duas doutrinas, uma para o vulgo e outra oculta. Como o próprio Cristo disse: eu lhes falo por parábolas, porque a vós outros é dado conhecer o mistério do reino dos céus, mas a eles não lhes é concedido. Então Jesus explicava isso, que muitas pessoas, ainda que a gente se esforce, às vezes a gente quer convencer alguém de uma coisa que é tão evidente ao nosso coração, tão evidente à nossa mente, a gente quer convencer o outro, mas não é o momento, como disse também Jesus, não cai um fruto fora do tempo, né? Ele precisa estar maduro para cair, assim como tudo tem seu tempo. E às vezes a gente fica impaciente, querendo que o outro compreenda uma coisa que para a gente está muito claro, muito evidente, mas ainda não é o momento da compreensão. É preciso que algumas conquistas a pessoa tenha que adquirir com o próprio esforço, e não que a gente possa jorrar sobre eles, tipo colocar um chip, né? E dizer: não, é isso aí que você vai usar a partir de então. Isso não é possível ainda, meus irmãos. E Paulo, na primeira epístola aos Coríntios, ele diz: distinguir a linguagem a usar com os homens carnais ou com os homens espirituais, isto é, com os profanos ou com os iniciados. Fala aí, Ricardo, sobre. Parece que a gente é elitista, né? Queremos os iniciados, queremos ser os iniciados. Mas não é exatamente isso que Denis nos diz.
Explica ele, cara. Mas o sonho de todo mundo é ser um iniciado, um privilegiado, dar o conhecimento maior e ser diferenciado em relação aos outros. Mas não é nada disso. O Evangelho, quando ele coloca iniciados, é no termo de entendimento. Como dissemos anteriormente, ainda existem muitos que não conseguem sequer entender o que o Evangelho diz, porque o Evangelho ele é contraditório a todos os interesses materiais do homem. Bem-aventurados os pobres de espírito, porque herdarão a terra. Ora, significa que os ricos não herdarão a terra. Mas o que é ser rico? É sobrepujar o outro materialmente. E quanto dura a riqueza? Uma vida. Pode ser longa, pode ser curta, mas ela só dura uma vida. Talvez outra, se você tiver alguma dificuldade para lidar com a pobreza, mas ela só dura uma vida. Então, os iniciados não são privilegiados. Pelo contrário, são aqueles que procuram entender as pessoas e as relações que existem entre elas. Aos espíritos e a relação que existe entre eles, e saber conviver com ambos os mundos. Esse é o iniciado. E isso é um caminho árduo, que não vai será resolvido em uma única existência, mas em múltiplas existências. Todos nós somos profanos e todos nós somos iniciados em determinados aspectos. Não na plenitude da doutrina cristã. Isso ninguém é no nosso planeta, infelizmente. Nós temos sim características de iniciação em alguns pontos e falhas nessas iniciações em tantos outros. O que nós precisamos fazer? Valorizar aquilo que nós fomos iniciados, aquilo que nós entendemos, e procurar lentamente, paulatinamente, resolver nossas iniquidades. Essa é a missão do homem na Terra. Procurar resolver-se até um dia que se torne realmente um iniciado. Porque nós aqui, em um planeta de provas e expiações, somos tudo e não somos nada. Isso mesmo, Ricardo. Olha, meus irmãos, preste atenção que Ricardo falou uma coisa muito importante, é que a gente não tem que ficar se vangloriando porque entendeu isso, porque entendeu aquilo. Todos nós somos importantes nesse contexto de filhos de Deus. E Denis, ele diz assim, as verdades superiores neles se ocultam sob véus simbólicos, ou seja, nos ensinamentos de Jesus, sob véus simbólicos. Aí eu dei um exemplo aqui por minha conta. Por exemplo, quando Jesus fala a porta larga e a porta estreita, é como o Ricardo falou, a gente, nesse mundo que só visa o lucro, o dinheiro, ser rico, etc. e tal, fica difícil de compreender o Evangelho de Jesus, não porque os ricos são amaldiçoados ou porque não entrarão no reino dos céus, como querem interpretar alguns, que diz não se passa uma agulha, não sei o quê, na agulha, né? Esqueci até aquele termo, Não se passa um fio de camelo em uma agulha. né? É Não se isso. passa um camelo numa agulha. É um fio de camelo, uma numa agulha do que o rico entrar nos céus, né? Tem uma parábola no dizer de Jesus que fica mal compreendido, que parece que ele era contra os ricos. Mas não, ele era contra esse bolo mal dividido. Isso sim, ele falava sobre as riquezas, verdadeiras riquezas que a gente tinha que buscar conquistar. E aí dá essa interpretação errônea, como disse o Ricardo aí. Você é rico numa encarnação só, ou sei lá, quanto mais. Você não vai acumular riqueza para a próxima encarnação, isso não é possível.
Então eu coloquei a porta larga e a porta estreita. Ele fala: deixai os mortos enterrar os seus mortos. A comunhão dos santos, que Jesus falou também, o orai e vigiai, a luz debaixo do alqueire, tantas outras parábolas que ele contou, como diz Caipartuto, Jesus, ele proferiu 48 parábolas na contagem de Caipartuto, as pesquisas dele. Sendo que dessas 48 parábolas, foram 13 onde ele se referia ao reino dos céus. Então, era assim, um ensinamento que você tem que parar realmente para pensar a respeito do que ele realmente quis dizer. Fala um pouco mais sobre isso, Ricardo. É como eu disse, se a época do Cristo as diferenças entre riqueza e pobreza eram infinitas, hoje esse processo se repete. Há uma grande diferença entre a miséria e a riqueza. Tal ponto que algumas pessoas têm riquezas maiores que países. E isso é um grande equívoco, é um extremo que irá ser corrigido pela própria natureza. A natureza vai dar cargo dessas correções. E de que forma? Não sei. E Jesus se preocupava muito mais com essas diferenças do que propriamente com os valores da riqueza. Porque o rico só olha para si mesmo, só olha para sua vaidade, só olha para o seu consumo, só olha para os seus valores. A parábola do homem e o celeiro, que ele disse que a partir de amanhã não sentiria mais fome, que ele teria comida por toda a vida, no dia seguinte morreu. Isso é para nos alertar que todos os valores que estão na terra, nem Salomão conseguia se vestir como um lírio. Nós devemos entender que as coisas não vão acontecer naturalmente, elas necessitarão de trabalho, mas o seu justo valor, a sua justa medida, o que hoje nós não temos. Hoje nós não valorizamos as pessoas, mas sim os objetos, as coisas. E Cristo veio justamente nos ensinar a valorizar as pessoas e não as coisas. Porque as coisas passam, as pessoas desencarnam e reencarnam. E continuam conosco por muitos e muitos séculos. Então é importante que as relações pessoais, interpessoais, sejam muito mais fortes que a relação com as coisas. É isso mesmo, Ricardo. Aí Denis fala assim, explicando o que aconteceu com o cristianismo. A ignorância humana fez com que o pensamento profundo desaparecesse e fossem substituídos pelos símbolos materiais. Os pensadores foram perseguidos como hereges. Voltou-se às práticas idólatras próprias das primeiras épocas da humanidade. Dominava-se a questão do céu e do inferno. A profecia do fim do mundo, do juízo final, tomada ao pé da letra, as preocupações com a salvação individual desviaram o cristianismo da sua rota. Diz Denis, o cristianismo, com seus 12 séculos de dores e trevas, não foi uma era de felicidade para a raça humana. Foram necessários séculos de esforços para dissipar a obscuridade que pesava sobre o mundo ao sair da Idade Média. Como todos nós já sabemos dessa idade das trevas que a humanidade passou, graças ao equívoco que nós cometemos como humanidade terrena, de voltar aos valores transitórios, né? Apesar de todo o discurso de Jesus, a gente se apegou demais aos valores transitórios, ao mundo de ilusão.
Então, diz aí, Ricardo, sobre esse texto que Denis fala, nesses 12 séculos de dores e trevas, não foi uma era de felicidade para a raça humana. Não foi, mas também o plano espiritual superior enviou o alívio necessário, como um Francisco de Assis, uma Clara, uma Joana d'Arc, um Antônio de Pádua. Foram enviados espíritos esclarecedores, lógico, dentro das restrições de seu tempo e de suas vivências, a fim de aliviar essas dores. Os bons espíritos nunca nos abandonaram. As dores que precisávamos passar eram realmente um resgate da nossa iniquidade, mas necessário tirar as pedras para poder alcançar o solo fértil. Então, para retirar essas pedras, foram necessários 12 séculos para que nos tornássemos um solo um pouco mais fértil à mensagem do Cristo. Até lá, ficamos confusos diante de pessoas que não entendiam o cristianismo e pessoas que tentavam nos acordar para o cristianismo. Isso é a questão que foram esses 12 séculos. Tivemos oásis espirituais espalhados pelo mundo inteiro, representadas das mais diversas formas. Mas era necessário que ocorresse esse expurgo de todas essas coisas ruins que trazíamos em nós. Não eram outras pessoas que estavam ali, éramos nós. O som aqui, eu apaguei um pouquinho o som porque estão batendo aqui no meu teto, deve estar fazendo obra aqui em cima. Mas aí de Denis, fizeram-se preciso, foi preciso a renascença das letras, a reforma religiosa do século XV, referindo-se a Lutero, né? A filosofia e todas as conquistas da ciência para preparar o terreno da nova revelação. As vozes do além-túmulo que vêm aos milhares em todas as regiões da Terra atrair os homens aos puros ensinamentos do Cristo e restabelecer sua doutrina que foi encoberta na sombra das idades. Então, Denis termina esse capítulo dizendo a razão do Espiritismo na Terra. É muito lindo isso. Porque a gente imagina a dificuldade que foi para os espíritos se organizarem para que houvesse essa invasão na Terra, né? Como diz Conan Doyle no livro História do Espiritismo, ele fala que houve uma invasão organizada de espíritos que se manifestaram em todas as partes do globo, criando um clima de. Que uma pessoa só eles poderiam destruir, mas vários espíritos se comunicando, eles teriam muito mais dificuldade em perseguir essa nova revelação. Então, fala um pouco da nossa nova revelação, que nós estamos nos nossos momentos finais. A gente não quer se alongar muito, meus irmãos, porque a gente quer deixar vocês estudarem. Abre o livro, capítulo 3, Cristianismo e Espiritismo. Qualquer dúvida que tenham, esse é um grupo de estudo virtual. Qualquer dúvida que tenham, escrevam para a TV Nova Luz e procurem entender. Aproveitem essa reencarnação. Nós estamos numa oportunidade única, que é viver esse século XXI, estando na Terra com esses desafios enormes. Para divulgar a doutrina do Cristo ao coração das pessoas. Então, se tem dúvida, procure esclarecer essa dúvida. Nós estamos aqui para isso. Se a gente não souber, a gente vai estudar e vai perguntar e vai chegar a um consenso, né, Ricardo? Exato. E nós devemos lembrar que esse ressurgimento do entendimento e do esclarecimento
começa na sociedade ocidental com o nosso querido Gutenberg, com a sua prensa, para começar a imprimir. Tanto que o primeiro livro que foi impresso por ele foi a Bíblia, Antigo e Novo Testamento, devido à importância que Gutenberg acreditava nesse material. Então, com o surgimento da imprensa no mundo ocidental, porque já havia imprensa no mundo, a prensa, perdão, no mundo oriental, mas para ideogramas, não para as nossas letras. Com o advento de Gutenberg, com o advento do entendimento que nós poderíamos criar uma mídia escrita, que ele foi o primeiro a criar materiais escritos, então foi o primeiro a criar a mídia escrita, foi que o processo de entendimento e iluminação começou a surgir. Foram que os livros, as pesquisas, a informação, tudo isso foi alimentando o nosso entendimento presente. Se nós somos hoje, como sociedade material, devemos muito desde o início do cristianismo aos filósofos clássicos, modernos, contemporâneos, pós-contemporâneos, devemos principalmente todo esse material ao Sr. Gutenberg por ter iniciado a impressão de documentos. O som, Lila. Quantos missionários vieram à Terra para concretizar esse conhecimento que está acessível a todos nós na humanidade hoje? Que é muito lindo você ir no Google, a gente fala Santo Google, né? E você encontra lá resposta para quase tudo ou tudo que a gente precisa entender. E para a gente discutir, para a gente falar, para a gente trocar informações. Então, continuem conosco, meus irmãos, perguntem e vamos junto até Jesus. Até o nosso próximo encontro, se Deus quiser. Amigos, muito obrigado pela presença de todos. Obrigado, Leila, pela oportunidade. E até o nosso próximo encontro. Nos vemos lá. Fiquem com Deus.